BNR realizou ontem um leilão de divisas no montante de 50 milhões de dólares. Participaram 13 bancos nesta sessão que absorveram a totalidade das divisas oferecidas. A taxa média ponderada foi de 571,149 kwanzas por dólar. O BNA publicou um normativo, aviso número 13/2020, que regula as operações cambiais das entidades com atividade no setor diamantífero, que orienta que as vendas dos diamantes em bruto, lapidados ou em joias, a entidades estrangeiras não residentes cambiais, sejam liquidadas na sua totalidade em moeda estrangeira e os serviços prestados por entidades nacionais na comercialização de diamantes a entidades estrangeiras sejam pagos também em moeda estrangeira. A taxa de câmbio média de Kwanza registrou uma baixa, situando-se nos 571,149 para o dólar e nos 637,973 para o euro. As cotações do petróleo fecharam em alta nos principais mercados internacionais. O Brent, negociado em Londres e referência para as exportações angolanas, somou 2,22% para 39,17 dólares. O déficit orçamental do governo francês aumentou para 92,1 mil milhões de euros nos primeiros 4 meses deste ano, o que compara com um saldo negativo de 67,22 mil milhões de euros registado no mesmo período do ano anterior. Os preços dos produtos registaram variações. O arroz teve uma valorização significativa, cerca de 5,24%, encerrando a negociar nos 19,07 dólares, enquanto que o trigo apresentou uma descida de 1,41% para se fixar nos 508 dólares. As principais bolsas europeias fecharam esta terça-feira em alta, em vésperas de uma nova reunião do Banco Central Europeu, onde se espera um novo reforço do programa de compra de emergência pandémica para mais de 1 bilhão de euros, face aos atuais 750 mil milhões. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.